Olha, mudou radicalmente. As crianças agora, elas têm o incentivo de pular cedo da cama, elas têm força de vontade de vir fazer exercício físico, que eu acho que isso é sensacional. Né? Hoje em dia a gente está tendo as crianças muito em videogame, celular. Então, esse projeto, ele veio realmente para botar a criançada para brincar, para saber aquilo que é bom, que é o exercício. Primeiramente, né, orientar todas as crianças com relação à prevenção no mar, como aproveitar a praia segura e com relação a toda a parte preventiva na praia, orientação da sinalização do Corpo de Bombeiros e como ele poder passar a transmitir isso para os amigos e para os parentes em casa. Então, toda vez que os senhores vierem à praia, com um colega, um parente que veio de longe, vem passar esses dias de férias com vocês, o dia que vocês chegarem na praia, vocês vão ter que explicar isso a eles. O que é vala, o que é banco de areia e aonde nós devemos tomar um banho. Vários graus de afogamento, também aprendi sobre as bandeiras. Bandeira vermelha é alto risco de afogamento, amarela médio risco e a verde é pouco risco de afogamento. Que fiquem sempre atentos, que no final do ano nós fazemos uma divulgação da quantidade de vagas para que a gente possa estar direcionando, né, para todas as crianças da região, né, e aqueles que vêm também, os nossos turistas que vêm com tempo para cá, principalmente os mineiros, né, na região dos lagos, que possam trazer seus filhos para aprender um pouquinho e participar do nosso projeto.